Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Chegamos aqui nas Cataratas do Iguaçu. Vamos fazer esse passeio aqui nas cataratas para conhecer as sete maravilhas do mundo. Aqui é o começo do embarque. Nós vamos com ônibus até as cataratas. É isso aí, agora vamos fazer passeio até chegar nas cataratas. Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. Chegamos aqui, ó, tem um hotel aqui. Ah, vamos descer. Vamos descer aqui. O pessoal tá descendo, nós vamos acompanhando. Não conhece? Já ficou mata fechada aqui, ó. Ih, daqui dá pra ouvir os barulhos. Nossa. Aqui dá pra ver um pouco das águas caindo. Olha lá, ó. Tamanho. Aqui é a primeira parada que tem aqui, ó. Pra ver as cataratas. Aqui tem uns patinhos aqui, ó. Dale. Ficou procurando comida aqui, ó. Tá louco pra comer. Queda d'água são várias. É enorme. Ó. Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Tem como você ir pela trilha ou pelos elevadores. Tem dois elevadores, o panorâmico e o de serviço. Aí você escolhe. Nós vamos pegar o elevador. Aqui, ó, rocha aqui, ó. Com água. Vamos pegar o elevador panorâmico. Lindo aqui, ó, as quedas das cataratas.
depois de sair lá das cataratas e nós vamos embora. Tchau! Chegamos aqui umas 10 horas, né? É, 10 horas. Chegamos 10 horas, já é meio-dia? É, 10 para meio-dia. É, umas 2 horas e meia, 2 horas e 40, dá para você conhecer tranquilo aí as cataratas. Se molha bem, hein? Ó! Tá toda molhada. Do bichão aí, ó. Isso aí vem lá da Alemanha. Esse aqui o pessoal pega quando vem pra cá da Alemanha pra dormir aqui no viajar, fazer o turismo, viajar e dormir nele. Olha o tamanho. Cheio de água em cima. Chegamos aqui no camping, depois da passagem lá nas cataratas. Top lá. Já estamos aqui, ó, no campo. E amanhã nós vamos lá para as cataratas do lado da Argentina. Falaram que é muito bonito lá também. Vamos conhecer do outro lado. Então amanhã seguiremos para a Argentina. Ó, estamos tentando chegar na Argentina atravessando, ó. Estamos aqui com o Thiago. O Thiago é o nosso guia. Tá levando nós aqui, ó. É o Uber, né? Nosso guia e Uber. Agora o carro aqui, ó. Né, um Peugeot dele aqui, ó. Deu pau aqui, ó. Não sei se a gente vai conseguir chegar, não. É. Mas vamos tentar. Vamos tentar, deixar no motor aqui. Sabe de nada, inocente. Super aquecimento. Vamos ver o que acontece aqui, né? Ah, vou tentar chegar lá nas cataratas lá. Ó, e o trânsito aqui, ó, tá forte aqui, ó. Nós estamos quase aqui passando na aduana da Argentina, já estamos na Argentina. Mas estamos passando na aduana. E o movimento tá. E aqui, ó. Não tá querendo ir o carro. Não. Tá dando aquecimento. Água tem, a vitrinha também tá funcionando. Vamos dar uma olhada. Estamos aqui com o nosso amigo Jair. Ó, Jair. Ó, não vamos conseguir chegar na Argentina, não, hein? Ai, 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 ai. Ih, deu mal lá na Argentina, hein? Não conseguimos atravessar a Argentina porque a Nilva, ela cortou o RG e não conseguimos. Cortou para poder colocar numa capinha, num pedaço do RG, e não conseguimos atravessar, que eles não aceitaram o RG. Aí tivemos que voltar da aduana argentina aqui de novo pro campo. Então, hoje vamos ver se a gente consegue já dar continuidade ao retorno para São Paulo. Vamos lá. Chegamos aqui no posto aqui em Cascavel. E vamos, aqui tem energia aqui, ó. Rapaz, você deu energia para nós. Vamos colocar energia aqui. Já estamos sentindo a Curitiba. Amanhã cedo vamos sentindo a Curitiba. Aqui o posto aqui é na BR-277. Logo depois que passar a cidade de Cascavel ali. Logo, quer dizer, já é próximo à cidade de Cascavel. Tem banheiros. Muito bom. E aqui tem uma academia, ó. Já fui lá dar um treino. 20 minutinhos aqui treinando. Já agora vou tomar um banho para dormir. Ah, tem uns seguranças aqui, ó. Seguranças aqui, ó. Tem uns 4, 5 cachorros aqui. Voltamos aqui pro Porto Benedito. Retorno de Foz do Iguaçu. Paramos aqui fazer o almoço. O almoço ou vai almoçar aqui? Não sabemos ainda. Ela quer tirar foto da moto aqui. Da outra vez nós paramos, na ida nós paramos para ela trabalhar aqui. Aí ficamos parados o dia inteiro aqui só para trabalhar. Agora nós vamos. Só para almoçar, parada aqui só para almoçar. Ai, ai, vamos lá. Paramos aqui no posto para abastecer e já vamos aproveitar para pernoitar. Tá abastecido, 252. E vamos pernoitar por aqui. Paramos aqui na BR-376 no posto Tio
Tio Zico. Com esse cantinho aqui, ó. Vamos aqui. O lado aqui desse. Não sei o que é isso aqui. Não tem energia nesse ponto aqui. A energia ficava do outro lado, mas já tinha caminhão lá parado lá. Onde eu vou pegar energia. Mas aqui, dependendo do horário que você chega, tem lugar para colocar energia. Mas nesse cantinho aqui não tem energia, vamos dormir por aqui mesmo. Acordamos aqui no posto. Já tá um pouco tarde. Já vai dar 8 horas. E a gente tá por aqui ainda. É, vamos sentido a Timbó. Vamos lá. Embaixo de chuva, agora o sol tá caindo, já fomos no mercado fazer compra. E tem bastante motorhome aqui, hoje é domingo. Já que já foi uns 3 embora agora aqui. Tem 3 pessoas embora, mas mesmo assim, ó. Tem gente aí. E vamos ficar por aqui que amanhã eu tenho que fazer uma manutenção no Gulliver. Bom dia. 5:30 da manhã. Aqui no Parque Malve. Bastante Kombi ali. Pô, tem bastante motorhome aqui. Mas aqui lá em cima também tá cheio. Estamos aqui, ó. Chegou um carro, parou aqui. Não sei se vai dar pra sair. Vou tentar sair aqui. Paramos aqui na beira da BR-101. Depois de Joinville pra tomar um café. Saímos lá do Parque Malve. Vamos sentindo a Itanhaém, hein? Olha aí. Paramos aqui no Graal da BR-116, sentido Itanhaém, né? São Paulo. Vamos para fazer o rango. Aí, vamos fazer um ranguinho. Já tenho. Já tava com o macarrão pronto. Aí, ó. É. Esse negócio rápido aqui para parar para seguir viagem. Chegamos aqui em Itanhaém. Depois da viagem que fizemos. De lá de Timbó até aqui. E já coloquei a sapata já. Já estacionei aqui na calçada em frente de casa. E vamos aguardar até a próxima viagem. Agora eu vou dar um tempo aqui. Que eu vou tirar. Renovar, né? Renovar minha carteira CNH. E depois eu vou tirar a carta A pra moto. E se eu consigo colocar uma motinha na garagem do Gulliver. Falou, gente. Um abraço. E até a próxima.